Zombie, bring it back from the dead. Now that's something, something. We only got one night to share. So clap your hands real hot. La la la. Come on. Vai até aqui. Como? Uma série. Uchikawa. Uchikawa. Como? Pague esse grande já. Esse aqui, né? Já, vira agora. Estamos no estúdio, nega fiz a gravar. Tá bem baixo. Tá bem baixo. Como é, nega fiz? Não queres ir nada aí para as câmeras? Como é que é? Fiz. Estamos aqui a gravar já o meu novo single chamado Fast Lanes. Yeah. Ah, pois é. Depois vocês vão ver. Yeah. Muitas dicas. Frontline Records. La Finesse, Sammy the Summit. Yeah. Philip Costa, Young Dan. Oshikawa. Estou presente right now, man. Agora vamos gravar.